Esse é o som dos últimos dias que eu tenho cantado e eu vou entregar. Não importa muito a minha voz, o que importa é a mensagem e o mais importante ainda, acima de tudo, é o dono da mensagem, porque quando Deus manda, todo mundo obedece, não tem como negar. Até porque a vida vai te levar por caminhos que vão te empurrar para fazer o que Deus quer que você faça. Não importa onde você esteja, se Deus quiser te tirar dali, te mover de um lugar para o outro, Ele vai mover, porque a vontade dEle tem que se cumprir, a palavra dEle tem que se cumprir. E está tudo conectado. Nós às vezes achamos que é só nós, é só nossa família, está tudo bem. Os outros não têm nada a ver com a nossa vida, mas a verdade é que está todo mundo conectado. De alguma forma, você vai levar a palavra de Deus para pessoas supostamente aleatórias. E aquela pessoa aleatória é alguém que Deus está preparado também para salvar mais 100, nem que for mais 10 almas. É tipo assim, você salvou uma alma.